Nós encontramos essa UPA fechada, como a gente brinca com a música, era uma casa muito engraçada, não tinha nada. Não tinha ar-condicionado, não tinha cadeira, não tinha equipamentos, não tinha nada. E aí a gente, através do secretário Jonathan Marins, que tem trabalhado muito pela saúde do município, começou a trabalhar diuturnamente para encontrar soluções, né, principalmente orçamentárias, que não é dificuldade só de inaugurar, a dificuldade é o custeio mensal. Esse é o problema. Estamos falando aí de um investimento de 800 mil reais. Um milhão de reais. Mil, se fosse mil, estava bom. De 800 a 1 milhão de reais. Então, é muito difícil. Então, só com apoio, só com esse redesenho do orçamento da prefeitura, com apoio do governo do estado, do governo federal, que foi possível esse sonho. Então, era um compromisso de campanha, né, até porque, de campanha não, porque não fui eu que fiz essa UPA. A UPA foi feita com fins eleitoreiros e deixou aí. Mas depois passou a ser um compromisso, que a população que está aí fora, quem precisa, não tem nada com isso. Eles querem ser atendidos. Se tem na porta da casa deles um mini hospital, eles querem que funcione. Então passou a ser um compromisso meu e um compromisso assumido. Então hoje Barra Mansa, 182 anos, está de parabéns, tem duas UPAs e duas UPAs boas, de qualidade, com muito carinho, muito bem montada. E é isso que Barra Mansa espera da saúde de Barra Mansa, sabendo que tem muita coisa ainda para melhorar, mas a gente vai trabalhar bastante para melhorar a vida das pessoas.